A paisagem é natureza, por definição, e natureza é um eterno renascer e, portanto, um eterno morrer também. E, na verdade, quando olho para a natureza, olho como qualquer coisa que está ali desde sempre, mas que foi mastigando muitas vidas e que está constantemente a dar origem a outras vidas. Essa ligação entre a morte e a natureza é, de facto, digamos, um dos aguilhões, como eu dizia, da minha poesia. Reconhecer na natureza algo que nos come e que nos dá vida. Alvites, vi a escória dos tempos escoar-se entre uma oliveira e outra oliveira. Vi a agonia de um membro fraturado, braço ou asa, um olho que perde o viço. Vi o intenso luar, vi Rosebud. Eu vi como em Alvites se fabricava o mundo, tão fácil como fabricar o pão. Serra de Bornes, bela e núbil serra. Outrora, um literato comparou o teu elástico perfil com o dorso alongado de um gigante a dormir. Bem comparado. Parece, na verdade, algum colosso deitado, um animal robusto e desatento. Mas, com vénia do dito literato, prefiro ver em ti um celeiro cativo, uma indivisa fábrica de pão, um pomar, um souto. Uma coutada, todos em algemas. Pontos de vista, porque tu és uma só. Muitas vezes a paisagem que aparece, reaparece e volta a reaparecer na obra dos escritores, muito frequentemente, é a paisagem da infância, não é? Portanto, é uma maneira, referirmos a paisagem, é uma maneira, alguma forma de recuperarmos a infância perdida.
balta, recatada numa dobra da serra desabrida, como a pérola na ostra se contém. Mas o bivalvo, acautelado, esconde e acalenta o seu tesouro, enquanto a serra o revela. Basta para isso termos o olhar fito nas vagas, além das névoas da neve, dos saltos, das gestas e das fragas. A natureza, na sua amoralidade, não é? Porque nós gostaríamos que ela fosse moral e, de facto, que pudesse ter uma atitude para com a vida, mas não tem, ela é perfeitamente calada e amoral, mas na sua amoralidade e no seu silêncio, a natureza é isso mesmo, é uma sucessão de vidas e de mortes. Portanto, tudo se vai refazendo constantemente. Os ossos que eu tenho aqui comigo, qualquer dia serão ossos de uma ave, de um réptil. Serra do Alvão. No planeta inamistoso da aridez sem fim, a morte declarada da parte menos estável, menos dócil de mim, igualado o silêncio com ruído, unido o tempo pelas extremidades. Aprendo, porém, que a mesma serra que me segreda as leis universais também segrega a pedra e com a outra mão esculpe catedrais. São Miguel da Pena. Viveu gente em São Miguel, que depois aqui morreu e se fez sepultar nesta encruzilhada de ventos. De ciência alguma não te ufanes, enquanto não puderes explicar porque exatamente aqui, neste tão ermo líquido lugar, se te soltam e embaraçam pensamentos como inimigos que se abraçam. O poeta normalmente é uma caixinha de ressonância. E é uma caixinha onde cabe tudo, desde que esse tudo contém em si uma coisa fundamental, que é a beleza. Portanto, o poeta é extremamente sensível, aliás, distingue-se das outras pessoas por ser extremamente sensível à beleza. E onde houver um naco de beleza, o poeta está também, e assimila e toma para si as paisagens onde ela exista. Assim, eu não tinha nada, rigorosamente nada a ver com o Douro, sou um homem do Nordeste transmontano, mas também me apaixonei pelo Douro, porque de facto reconheço nele esse grão imenso de beleza que torna, faz com que o Douro seja particularmente querido. Pisicato e chula. Nas frinchas entre penedos, nascem amieiros miraculosamente, prevalecendo contra a constrição da pedra. Vêem-se pequenos areais inacessíveis, exíguas enseadas onde cobras d'água nadam com fervor. E o bater das ondas incessantes vai mastigando a margem. Não é um lugar vão. É uma forja de árduas evidências. E eu, malho e bigorna do ferro de mim mesmo. Eu passo de chula sobre o pisicato do Douro. Que é estável, quieta, calada, parada, imóvel, e a água que é fluida que vai passando, não é?